Tertúlia. Hoje é dia 2 de dezembro de 2015, é uma quarta-feira. O verbete de hoje é o 3.589. Ele tem 6 páginas, 50 logias e 8 máximos. O tema de hoje é teimosia, a especialidade é a errologia e a nossa verbetógrafa é a Ana Flávia Magalhães, que é graduada em arquitetura, mestre em geografia humana, é voluntária desde 1999, hoje ela trabalha na Conscius e é tenepsista desde 2013. A teimosia é o ato ou efeito de aconselho homem ou mulher, realizar e ou manter comportamentos e ações de modo insistente, com obstinação excessiva, sem racionalidade ou lógica, não admitindo a realidade, podendo gerar conflitos, interprisão interconsciencial e ou atraso e autoevolutivo. Na pensenologia, o holopensene pessoal da teimosia, os batopensenes, a batopensenidade, o holopensene da rigidez, o holopensene do egocentrismo, o holopensene do fechadismo, a pensenidade restrita ao micro-universo consciencial e também um contraponto aí à pensenidade pró-evolutiva. Na fatologia, as gradações da teimosia, a reação irracional, a teimosia cronicificada, o apego às próprias ideias, o monoideísmo, a burrice, a ignorância, o megatrafar, o caminho mais difícil, a dificuldade em mudar de opinião, a recusa em aceitar as evidências, a dificuldade de ouvir o outro, a desarmonia conviviológica e por aí vai. Na parafatologia, o foco das energias mal direcionado, o parapsiquismo dificultado pela neofobia, a dificuldade de contato com os amparadores extrafísicos, entre outras coisas. Chamo atenção aqui na argumentologia, tem uma listagem de trafares, de atributos e de trafais. Na acabativa, nós chamamos atenção para a autodeterminação, a causa perdida, o erro crônico, o megatrafar, o orgulho teimoso. A teimosia, conduta restringidora do autodiscernimento e da racionalidade, exige da consciência o abertismo para as autorreciclagens e para a autovivência da interassistencialidade. Você já realizou a métrica da teimosia pessoal? Já identificou os efeitos desse comportamento nas inter-relações? Compreende as repercussões desse traço na autoproex? E temos na bibliografia específica 5 itens. Na mega-análise, apego, recusa, rigidez, conflito, orgulho, insistência, autocracia, essa palavra tem muito a ver com teimosia, né? Autocracia, fechadismo, egocentrismo, autodefensividade, conscienciometrofobia, autoconscienciometrologia, autoenfrentamento, autorreciclagens, enganomania, postergações, monodeísmo, reatividade, recinologia e errologia. Então a gente vai passar para a Ana Flávia para que ela explique um pouquinho o motivo da escolha desse tema. Isso, então, boa tarde a todos. O tema veio pela percepção, né, durante as autopesquisas, desse trafar pessoal, né? Então, eu tenho a teimosia, demorei muito tempo para assumir esse traço, não tinha muita clareza dele, assim. E é interessante que, apesar das pessoas falarem, né, algumas pessoas próximas, sobretudo da família, e falavam assim, nossa, você é muito teimosa. E eu achava que eu não era teimosa, né? Então, até conseguir... Até isso era teimosia. Até nisso era teimosia.
E aí depois, no voluntariado, isso ficou bem interessante a partir do processo da autocracia, que foi a correlação que você comentou. Então, esse traço, na hora que a gente assume a liderança, né, vem os trafares junto. E aí eu percebi o processo da teimosia aí junto com a autocracia. E vi o tanto que incomodava e atrapalhava. E eu falei, ó, vamos estudar isso aí para começar o processo de reciclagem, né? E aí comecei a investir no estudo da teimosia. Foi assim que nasceu o verbete. Foi assim que nasceu o verbete. A mediadora. Gostaria de contribuir com uma melhoria da apresentação dos verbetes. Como cada dia é um apresentador diferente e nem sempre sabemos o nome do professor, penso que ele deveria falar o nome dele assim que abrir a tertúlia, por exemplo. Bom dia, eu sou o professor tal e vou conduzir a apresentação do verbete tal. Então vamos lá. Boa tarde, né? Meu nome é Mabel, então uma apresentação aí do verbete de teimosia. Mabel Teles, para quem não conhece. É, isso? É uma orientação que a gente tem a partir de agora também, quando o próprio apresentador é o verbetógrafo do dia, então a pessoa que está monitorando aqui lê a mini biografia. A mini, né? Claro, o mini para currículo. Que, para a gravação e para que a pessoa saiba, não. Perfeito, então, perfeito. Então, meu nome é Mabel Teles, né? Já sabemos, é ela na Flávia. Então, aqui, a verbetógrafa para a fatologia, página 50, quarta linha. Poderia aprofundar a desestabilização emocional e energética pelas posturas anacrônicas? Essa desestabilização, ela vem a partir do momento em que a gente está repetindo comportamentos. Então, a teimosia, ela vem de um processo de uma repetição de posturas e de ideias. Muitas vezes essas ideias são anacrônicas, né? E isso gera, as ideias anacrônicas geram comportamentos anacrônicos também. E isso pode gerar uma desestabilização emocional. Então a pessoa está com uma postura que já não deveria estar, aquilo já está extemporâneo e aquilo acaba gerando um conflito. Muitas vezes esse processo gera conflito. E aí pode ocorrer, então, essa desestabilização emocional e energética por consequência. Então, é uma coisa que vem do comportamento. Pode ser uma coisa paragenética que está vindo de outras vidas. A exemplo da gente falou aqui agora há pouco da autocracia. Então, a gente tem, às vezes, um comportamento que a gente teve no poder, né, no poder em determinada vida. Aquilo vem porque você tinha que tomar as decisões, você tomava as decisões e eram decisões de cima para baixo. E, de repente, você está aqui num outro momento, uma outra vida, e ainda tem uma situação onde você repete esse comportamento. E isso ele gera essa desestabilização emocional e energética também nas outras pessoas, né? Então, às vezes, isso pode estar gerando na própria pessoa e gerando nos outros também. Agora, na Flávia, como é que você faz essa relação mais direta entre postura anacrônica e teimosia? É do comportamento, né? Então, quando a gente está no dia a dia sendo teimoso com alguma coisa, a gente está repetindo essas ideias, a gente está defendendo ideias, às vezes a gente defende ideias antigas, né? Você acha, então, que a teimosia pode ser a não abrir mão de ideias, é isso que você está querendo falar? De ideias anacrônicas, uhum. É bem isso. A gente está defendendo coisas que a gente conhece, né? São coisas que estão na nossa memória e na nossa holomemória. A partir daí é que a coisa fica complicada, né? Porque aí tem todo um fechadismo, né? Você não tem a flexibilidade para ouvir o outro. A tendência é de imposição da ideia ou de um comportamento. Você acha que tem que fazer de determinada forma, que de determinado jeito é melhor, aquilo que você pensa é o certo. Então tem todo um histórico aí por trás, né? Não é um traço único, né? Não é um traço complexo. Ele vem dentro de toda uma complexidade, né? A manifestação, ela aparentemente pode ser aparente uma coisa bem simples. Você está teimando em fazer determinada coisa de determinado jeito, né? E aí você vê que não é bem só uma teimosia daquele momento. Você começa a ver que esse comportamento ele vai se repetindo. Assim aconteceu comigo na hora que eu comecei a estudar teimosia. Eu via que eu tinha
que eu insistia com algumas coisas, entendeu? E as pessoas, e aí eu comecei a observar a insistência dos outros também. E aí eu comecei a identificar a teimosia nas pessoas, que de fora é super fácil, né? Só que quando você já está estudando a sua. Então eu identifico rapidamente o processo de teimosia hoje, por conta disso, porque o negócio fica. E ele é um processo que é muito do psicossoma. Por isso tem muito a ver com essa desestabilização. Entendeu? É, porque assim, a determinação é um processo mais do mental soma. A determinação é um processo de você ter clareza do que você está falando. Olha, eu quero isso e vou lá. E aí você se empenha para fazer determinada atividade, ação que você considera que é positiva. Então tem um processo de elaboração do pensamento, enfim. A teimosia, ela passa pelo psicossoma. Ela, assim, em algumas situações, quando você usa teimosia enquanto persistência, enquanto sinônimo de persistência, isso pode ter uma conotação até mais positiva. Mas a teimosia propriamente dita, para mim, ela tem um viés muito psicossomático. Entendeu? Você faz relação da teimosia com a pessoa mimada? É, completamente, assim, porque tem um infantilismo disso, tem, né? Tem um infantilismo. A questão da birra, né, ela tem esse processo de é bem, bem infantil mesmo, né? A criança está teimando que quer aquilo e é por isso que você vê que o negócio é bem psicossomático, né? Ela não vê a razão. Chega a ser ingênuo. Assim, ingênuo no sentido de bobinho. Exatamente. Não é? E assim, é uma perda de tempo completa, né? Então, tá lá, é a criança que tá querendo que aquela ideia prevaleça. Ou, às vezes, por uma coisa muito que não faz muito sentido, né, Mabel? Então, a criança, às vezes, teima porque quer uma bala, porque quer um carrinho, porque quer sei lá o quê. E quando a gente está teimando, a gente tende a cometer esse tipo de superficialidade, sabe? De uma ação mais superficial, de um querer mais superficial. Porque fica na superfície da coisa, né? Bom. Ortopensatologia, página 49, segunda linha. Poderia ampliar a segunda ortopensata? Como podemos diferenciar a teimosia da perseverança? Então é a segunda, você quer ler? Lê a segunda ortopensata. Tá, a autodeterminação leva a consciência a comunex evoluída. Contudo, lá se encontram teimosos. A teimosia positiva pode ser perseverança. A negativa é a teimosia propriamente dita. Então, é o que tinha falado agora há pouco, que é a questão da autodeterminação. Quando você coloca a teimosia enquanto uma perseverança, no sentido de perseverar, né? Então, no sentido de você ser insistente, você manter uma continuidade de uma determinada ação. Nesse sentido, seria o sentido da teimosia positiva. Que aí você pode colocar como uma autodeterminação que leva à questão da comunex evoluída. A gente precisa ser determinado para concluir as ações que a gente pretende, as nossas metas, a nossa proex. E aí, quando você coloca teimosia enquanto perseverança, ela entra nesse conjunto aqui. Agora, a negativa é a teimosia propriamente dita, que é até a que eu estou abordando com mais ênfase, né, no verbete, que é essa teimosia que não ajuda, que ela não contribui, porque ela tem muito da irracionalidade, né, da não aceitação da realidade. Quando eu estava lendo o seu verbete ontem à noite, aí eu parei nessa pensata aí que você está comentando agora. E eu sou daquele tipo também, da teimosia, mas aqui no caso é a teimosia positiva. A hora que eu cheguei aqui, eu brinquei até com vocês aqui que hoje é o último dia que eu assisto a tertúlia ao vivo e a cores. Neste ano. Por favor. Porque depois eu vou ser online, não é ao vivo, né? Quer dizer, é ao vivo, mas não é a cores, não estou presente. Quer dizer, relacionada à teimosia, eu falei, poxa, eu sou teimosa porque eu estou indo para lá, estou tentando vender minhas coisas, estou batalhando para vir para cá, sou persistente. Eu quero vir. Essa teimosia, eu acho que está puxando pelo lado positivo. Eu não desisto, eu sou perseverante. Eu particularmente, prefiro
que quando eu entro nesse enfoque mais positivo, falar que você é uma pessoa determinada, que você é uma pessoa perseverante. Eu prefiro, porque senão a gente às vezes pode cair, apesar de ter essa autopensada e ela é bem, bem positiva, você pode cair no erro de quando às vezes você está na teimosia da, propriamente dita, né, da errologia, você achar que está tudo bem. Então, para mim, eu diferencio, entendeu? Eu prefiro colocar a determinação e prefiro colocar a perseverança para distinguir, porque é fácil nessa hora a gente se enroscar aqui na, nessa situação. Até porque, por exemplo, a teimosia, ela é mesmo a teimosia que é, vamos colocar assim, mais psicossomática e mais negativa, ela também pode gerar resultados positivos. E isso gera uma confusão, entendeu? E eu acho que quando confunde, não ajuda, entende? É assim, é, então, eu acho que essa aí é legal você ver, assim, até analisar nas suas coisas, né? O tanto que você tem dessa teimosia que é perseverança e o tanto que você pode ter de teimosia mesmo. Entendeu? É, e ontem eu estava comentando... Assim, que normalmente, se você tem as duas, se você tem uma, você pode ter a outra. E eu estava comentando com um amigo daqui e a minha filha falou, olha, eu sou teimosa, não é que eu estava vendo esse verbete. Mas a minha teimosia... Ah, mas aí eu comentando, mas teimosia não é positiva. Aí eu peguei o verbete, levei lá, né, o computador, aí levei e nós conversamos a conversar sobre isso. Mas foi interessante, que aí surgiu várias coisas. Quer dizer, um verbete, às vezes você pega uma frase ali, né, uma pensata, dá para você ficar meia hora... Ou 15 minutos falando sobre o assunto e... Isso, e essa questão da a negativa, é a teimosia propriamente dita, eu acho que mostra esse viés que às vezes a gente leva a teimosia. Mas eu acho que é um viés muito sutil para usar no dia a dia. É, você pode com certeza. Analisar aí que é bem provável que você ache umas teimosias propriamente ditas. Ah, seu tem, eu acho que... Então é isso que é interessante, essa distinção, né? Você conseguir ver a sutileza da onde você está passando da conta. Porque a teimosia é um passar de conta, né? É uma insistência, é uma coisa que é excessiva. Vence pelo cansaço, né? Chega a cansar. Mas uma coisa que pode ajudar a diferenciar, que eu vejo a diferença das duas, é que a teimosia com autodeterminação é quando você tem um planejamento, você tem uma prospectiva, você sabe o que, que você vai fazer naquele período de tempo. A teimosia psicossomática, ela fica mais no desejo. Ah, eu quero isso. Então, eu vejo que, pelo menos dessa forma, eu consigo diferenciar muitas vezes. Quando eu me organizo, planejo, faço detalhadamente tudo o que eu preciso fazer. Então, eu vou em frente. Agora, quando eu entro com desejo, não, eu quero isso. Sem saber um motivo racional e claro, fica pelo um desejo, que entra a psicossomática que a Ana falou, né? É igualzinho, ela falou, aquela criança, quando está na fase do porquê, né? Ela, por quê? Você está respondendo por quê disso? Ela nem espera a resposta, já vem no outro porquê, né? Mas por quê? Mas nem respondeu o outro de novo. Tá no porquê. A teimosia do que você está falando é isso. É, eu queria perguntar para você, na página 49, fatologia. É, o temperamento obstinado, excessivo. E depois, lá embaixo, na décima... Primeira, você põe o apego aos hábitos e posturas arraigadas. Você comentou agora há pouco, isso aí pode ser também paragenético, né? Então, isso eu acho que deve ser uma... Também penso que é uma herança, né? Isso aí já vem com a gente tem que trabalhar. Você pode comentar mais, por favor? Sim, é assim, ó, a questão do apego aos hábitos e posturas arraigadas é assim, você tem um hábito de ter determinado comportamento. E aí você vai repetindo aquele comportamento. Por exemplo, se eu repetir um comportamento, aquilo deu certo e você está repetindo aquilo. Só que você está no automático, você está no automatismo. Então, às vezes, você está nesse... aquilo já acostumou, já ficou tranquilo para você. Às vezes, mudar o jeito de fazer determinada ação, de mudar a maneira de lidar com determinada coisa, vai gerar um abertismo, você precisa fazer um esforço. E às vezes a gente se apega a esses hábitos que a gente já conhece, já está naquela zona de conforto, você não quer mudar muito. Para que mudar
entendeu? Então, esses hábitos e essas posturas, elas vão ficando enraizadas em você. E isso vai gerar mais necessidade de mais energia e um esforço maior para você sair daquele jeito de funcionar. Porque, às vezes, para a gente ter resultados diferentes, a gente tem que agir de modo diferente. A gente tem que fazer as coisas de uma outra maneira. E se a pessoa está lá muito apegada àquilo, ela vai ter muito mais dificuldade e as chances dela fracassar naquela meta pode ser grande, né? Então, esse é um aspecto. Agora, o temperamento obstinado excessivo, tem gente que é muito obstinada em quase tudo que faz, né? Então, tem uma coisa que passa da conta, sabe? Às vezes a pessoa podia, quanto esse temperamento é muito obstinado, é aquela pessoa que é meio trator para tudo, sabe? Que nem pensa o que está acontecendo, nem vê direito o que está acontecendo. É um trator e vai passando em cima do que tiver que passar para fazer as coisas. E isso não é saudável, né? Falta o equilíbrio no processo. Aí esse temperamento aqui eu acho que vale a pena. Claro que aqui a gente está colocando um processo bem, né, temperamento obstinado excessivo, né, quer dizer, uma coisa muito além do normal, né, muito além da conta. Mas é para se observar isso. E como é a questão do temperamento, é observar isso, porque normalmente a pessoa tende a ser assim em praticamente todas as áreas da vida, porque é uma questão de temperamento, né, está muito do cerne do perfil intraconsciencial, né. Aí você coloca também na página 9 a perda do time proexológico, né? Aí que tem que pensar, né? Aí que tem que fazer o paralelo, né? Colocar na balança. Isso aí a pessoa vai... A perda do time proexológico é assim, a pessoa... Posso fazer só um parênteses? Pode, tem uma pergunta pode. Aqui que é assim... Poderia exemplificar a relação da teimosia com a perda do time proexológico? Aí você já aproveita. A teimosia com a perda do timing. A teimosia, a pessoa está insistindo em alguma coisa. E, às vezes, aquilo que ela precisa fazer é outra. Ou é além daquilo, é depois daquilo que ela está teimando, sabe? E aí ela fica lá. Ela fica agarrada naquela ideia, naquela situação... quando as coisas vão caminhando. E o processo vai caminhando. Então, por exemplo, se ela estiver dentro de um grupo e ela quer fazer determinado trabalho e o grupo está fazendo um outro trabalho, está desenvolvendo alguma outra coisa, e ela cismou com aquele outro que ela quer fazer, ela pode perder o fluxo do trabalho do grupo. Entende? Perde até as companhias. Perde as companhias, perde o timing. Então, às vezes, a pessoa assim, teima, às vezes o grupo está fazendo uma grande reciclagem e ela não deu conta de fazer a reciclagem dela. Entendeu? Porque ela se apegou a um determinado traço, a um determinado, ou ela vai contra uma determinada ideia daquele grupo. Se ela não consegue reciclar no tempo, já era. Perdeu o timing da Proexis com aquele grupo. Né? O timing da Proexis pessoal, já a pessoa vai fazendo o quê? Ela vai adiando, né, o caminho evolutivo dela. Todo mundo vai chegar a serenão. Cada um vai no seu ritmo. Então, se você se apega excessivamente a algumas coisas... O errado, coisas, né? Já era. Por isso que é errologia, né? Um erro grave. Agora, você estava falando até agora, isso é outra coisa de uma pessoa rígida, né? Que você estava querendo descobrir qual que é o limite da perseverança com a teimosia. Eu acho que passa um pouco pela rigidez, não é não? Passa pela rigidez, sim. Tanto que para você sair disso, você precisa de flexibilidade, abertismo e tal. Passa pela rigidez. Quer dizer que o perseverante, ele não pode chegar a ser rígido, ele é determinado. Mas ele vai mudando de acordo com o contexto. E o teimoso, ele empaca. Isso. Quem está na determinação, ela faz esse ajuste das coisas, né? Então tem a meta. Você quer chegar ali e você fez uma estratégia para chegar naquela meta. Se a pessoa é teimosa, ela tem dificuldade de rever as coisas, de ajustar a meta da Proexis, entendeu? Porque tudo tem um ajuste. As coisas têm uma flexibilidade, né? Fora que a meta de Proexis é uma coisa em cima dos nossos traços, da nossa personalidade, do nosso temperamento. Então, vai haver ajustes. Claro. Se você faz reciclagens significativas, sequenciais, provavelmente você vai ter um ajuste de Proexis também. Não, e tem um grupo.
tem um grupo também. Tem um grupo que vai mudar a sua também. Vai mudar a sua também. Então tem toda uma interface aí do processo que se a pessoa fica nessa rigidez, não consegue. Por isso que eu acho que a questão da mental somaticidade ajuda muito a gente a entender a determinação. E a psicossomaticidade, a teimosia e a rigidez, que vem do processo emocional, né? Ana Flávia, na página 49, Fatologia, na primeira linha, me fala aí dessas gradações da teimosia na primeira linha. Aqui a teimosia, ela não é uma coisa que você pode ter níveis mais leves e níveis mais graves, né, mais excessivos dessa teimosia, que tem aí com o processo da rigidez, né? Às vezes a pessoa, ela é teimosa em alguns aspectos, com algumas temáticas que ela às vezes tem mais dificuldade. Em outras, às vezes ela nem tem isso e ela às vezes até pode ser bem flexível até. Então, existem essas gradações. Existem, por exemplo, se a pessoa tem esse processo de teimosia, ela pode ir, por exemplo, para o monoideísmo, que é ele vai ficar fixado numa ideia. É uma coisa muito... Olha, a teimosia me parece um caminho bem curto para a baratrosfera. É, na verdade é. Um caminho curto. É. E um dos estudos que o professor Valdo fez, se não me engano, acho que está no DAC, ele coloca do link, que é um link muito rápido para as transmigrações também. Exato, é baratrosfera para baixo. É de baratrosfera para baixo. Ladeira abaixo. É, por isso que eu achei que até um tema relevante da gente estudar e dar mais atenção, porque às vezes eu acho até que esse grau de que o pessoal coloca da leitura da perseverança, da acepção da perseverança, por isso que eu trouxe da errologia, que isso pode confundir um pouco, claro. Entendeu? Porque o negócio, ele tende a uma gravidade. Não, e outra coisa, pode ser eufemismo, né? Sim. Você pode cair no eufemismo. Pode cair no eufemismo. É apenas uma perseverança exagerada. É, e aí a gente deixa de ver a importância que tem aquilo. Então, por exemplo, aquela pessoa que fica, se você pensar assim, né? A pessoa teimou numa determinada ideia ou com um determinado contexto, tá certo? E ela cismou com aquilo, dessomou, ficou naquele contexto e fica agarrado aquilo, gente, séculos. Não, séculos. Isso aí é seríssimo. Isso aí, você vai falando, eu vou lembrando de baratrosfera. Não que tenha alguma coisa com isso. Mas me lembra esse holopensene, muito forte. É. Da pessoa que não abre mão, e ela vai se afundando e ela não abre mão. E ela não consegue enxergar as outras possibilidades. Aquilo vai virando um inferno. É um inferno. É o infernão dela. Dela, é intraconsciencial, né? É um negócio complicado. Eu estou vendo a relevância aqui com o momento atual que a gente está vivendo na sociedade também, né? Nós estamos vivendo uma volta do radicalismo. Sabe o que eu pensei nisso agora? É o Zeitgeist, né? E se você colocar, por exemplo, essa questão do neofascismo, essa questão do radicalismo todo, a dificuldade de discussão, se você colocar no nível micro, né? Sociologicamente, você pode traduzir isso como fascismo, mas se você colocar no nível micro, a gênese da radicalidade, ela é a teimosia. Quer dizer que, na verdade, a teimosia é uma pessoa radical, às vezes, com ela mesma, né? Não que ela vá contra ela, mas é insistência. E a dificuldade, eu acho, ela de você enxergar, né? Ela acaba indo contra ela, de fato. Agora, vai. É uma pessoa binária. Assim, o Tico e o Teco, né? Não tem o outro. Porque ele só pensa igual, né? Não tem essa sinapse mais elaborada. Não. Assim, no sentido, assim, o atributo em si, ele não permite muitas sinapses trabalhando junto. Não, e aí é interessante porque, assim, você tem essas gradações de teimosia que vai desde a teimosia infantil até levemente ingênua no processo, até uma teimosia grave, patológica, desse tipo que a Roberta está trazendo. Que é um processo que você, inclusive, engloba outras pessoas nisso. Né? Que é um processo coletivo. Coletivo. A teimosia coletiva, que, né? que é um fanatismo. Você vê um radicalismo no Estado Islâmico. Aquilo ali é uma loucura. Gente, é uma loucura aquilo. Se você for olhar, aquilo ali são ideias cristalizadas, congeladas. Aquele põe aquilo como valor e fixa aquilo. E fixa acabou. Aquilo, acabou, né? O resto... A teimosia é mais light, quem sabe, mas ela tem gradações, ela tem, né? Ela tende a agravar. Ela pode agravar e gerar outros processos mais significativos, mais estratificado, é. Como
Começo da história. Dá de ver além. Ou o fim, né? Quem sabe, Roberto? Quem sabe seja o fim. Pode dizer, mas assim, a dificuldade... Você é teimoso muitas vezes no assunto, às vezes é só por uma questão egóica, mas muitas vezes é que você não consegue, de fato, enxergar outra possibilidade. Na hora que você não enxerga outra possibilidade, você fica só com uma visão, você teima naquilo. E se você olhar esses movimentos todos, é essa dificuldade de enxergar o outro, de enxergar outra possibilidade, ficar ali temando não e chegar no estado que a gente está hoje. O preto e branco é o dicotômico. E é legal, e por isso que é bacana estudar enquanto está tendo a teimosia. Porque aí você consegue pegar as diversas gradações e você vai trabalhando e saindo daquele processo. Você vai saindo disso, você vai trabalhando essa flexibilidade nas diversas áreas. E aí você consegue superar essa condição desse traço, né? Você já tem atenção para aquilo. E aí você entra numa outra, num processo mais traforista, né? Mais positivo e saudável. Corana, você desenvolveu alguma técnica, alguma maneira que possa ser reproduzida de começar, assim, por onde a pessoa começar a enfrentar essa questão da teimosia? Olha, eu tenho usado a teimosia a meu favor, assim, no seguinte sentido. Se eu estou teimando com alguma coisa, a princípio eu já estou... Não, eu estou errada. A princípio eu estou errada. Aí eu vou lá analisar o que é que eu estou fazendo de errado. Então, vamos ver, assim, como é que também uso junto com isso é o abertismo. E se eu estiver errada? Porque o teimoso acha que está certo. Esse que é o que pior. Se ele não souber, se ele achasse que ele está errado, ele não teimava. Ele acha que está certo, que aquela visão está correta. Então, ele tem a razão do lado dele. Então, se você começa a abrir, você fala, não, a pessoa está falando, você também. Você insiste naquilo. A pessoa insiste, você insiste. Você vai olhando, peraí, aqui já tem um erro. Entendeu? Então, você já considera que tem alguma coisa errada. E aí você vai, aí eu começo a aprofundar. Não, peraí, então vamos ver as possibilidades. Aí eu começo a abrir o leque das coisas e vejo que a maioria das vezes eu estou errada. Então eu vou dar um exemplo bem bobo para ver como é que a coisa está acontecendo. Outro dia eu estava num curso de imersão da Consys, e eu estava ajudando a parte técnica organizando o campo. Aí a gente estava... Nessa hora é a hora. É, aí eu precisava diminuir as luzes, e aí eu virei para... As pessoas viraram para mim e falaram assim, Ana, diminui aquela luz lá, que ela virou um holofote na parede. Aí eu olhei para a luz e falei assim, não, mas aquela luz está vindo lá de fora, porque ela passa pelo... Não, Ana, vai lá, diminui a luz. E eu assim, olha, essa luz está vindo lá de fora. Isso não vem do campo. Isso antes de começar o campo. E assim, baixinho, né? Essa luz está vindo lá de fora. Mas, ó, eu vou lá porque eu posso estar errada. Aí eu fui lá e claro que eu estava errada, né? Aí eu vi que tinha uma luz extra que estava embaixo da cadeira, que eu não tinha visto, e mexi. Aí eu voltei, olhei, não, agora está tudo bem. Então, assim, mas na minha visão, aquilo era uma luz que estava de fora, e eu achava que aquilo era um agora, fato. Olha o que é percepção de mundo, né? Agora, põe isso no olhar de todos nós, como é que a gente enxerga o mundo? Olha que loucura. Ela viu uma luz de fora que não existia, porque ela não viu com uma luz de dentro. Então, isso é o mundo, né? Como é a gente enxerga o mundo. Exato. E aí, o que você faz? Então, eu tenho assim, se eu teimei, é assim, as chances de eu estar errada são imensas. Entendeu? Então, parece isso... uma pensata. Se eu errei, as chances de estar errada são imensas. Se eu teimei, né? Se eu teimei, perdão. Então, é assim, realmente a chance de você estar errada é maior. Ainda sobre gradação, eu tinha engatilhado aqui uma pergunta. Ligou aí? Sim. Para ver se o primeiro efeito, o segundo efeito aí não é o grau máximo, o efeito mimético da teima obtusa. Efeito. Seria o efeito mimético maior... da teima obtusa. Aí essa teima obtusa é exatamente essa teima. Que é uma aguda, né? Essa coisa que é, assim, restringidora. A teima, ela é restringidora dessa autopensenidade, da flexibilidade mental. E isso gera mimese. Gera mimese porque você também fica confortável naquilo que você já fez, né? E você está lá no seu pensene. É um negócio complicado. Essa teima, quando ela é assim, aquela pessoa que faz aquilo a vida toda, né? E não só numa vida, continua fazendo em outras. E com a idade isso deve piorar, né, Ana Flávia? Com a idade piora. Então, a gente já tem um jeito de funcionar que é bom, né? Que a gente vai lá e adapta todo mundo
no nosso jeito, nosso que jeito. Fica confortável. As pessoas fazem isso. Só que aí a coisa vai ficando arraigada, né? Se alguém vai, muda as coisas de lugar, o que, que você faz? Aí tem gente que fica completamente irado quando a coisa muda de lugar, né? Caiu, nossa, o mundo, cadê? Né? Caiu o mundo destruiu. E é isso aí, né? Quando você começa a trabalhar a teima numa gradação mais leve da teimosia, você consegue reverter esses processos. Porque isso também gera, por exemplo, até esses comportamentos, o toque, tem um tanto de teimosia também, esse comportamento rígido. Por trás é a rigidez, né? É, por trás tem a rigidez. É a rigidez. Mas aí tem isso, aí você tem gradações desse processo, né? Que vão se manifestando de formas diferentes. A teimosia, ela ainda, eu acho que ela tem um processo que ela, se a gente pegar cedo, a gente pode trabalhar. E o mundo se abre, entendeu? Abre um mundo novo, que é muito interessante, né? Então vamos ver aí todas as possibilidades que as pessoas têm de ideias diferentes. Então é muito positivo sair disso, entendeu? É muito saudável sair dessa questão. Aqui, oi, boa tarde, parabéns, Ana, pelo verbete. Você poderia esclarecer mais, na última linha da fatologia, a inibição da autenticidade consciencial? A inibição da autenticidade consciencial. Essa teimosia, ela tem... como é que eu vou traduzir isso para você? Existe um processo, às vezes, de não aceitação de até de determinadas características que a gente tem. Sabe? A gente, às vezes, a gente usa teimosia para camuflar alguma coisa que a gente não quer trabalhar, para a gente não mudar de ideia. E aí a gente, às vezes, ou insiste numa ideia também, fugindo da gente mesmo, saindo de dentro da... Né? Assim, é difícil você, às vezes, olhar para dentro de si, e aí você acaba colocando a coisa para fora e teimando em alguma coisa que está fora, por exemplo, ao invés de olhar aquilo para dentro. Não, entendi. A teimosia pode ser uma espécie de autocorrupção, né? Ela pode ser, mas ela é uma espécie de autocorrupção. Pode ser bem consciente, né, para esconder alguma coisa também. Né? Sim, então, e aí você deixa de manifestar. É que, assim, no fundo, a teimosia tem pedindo você de manifestar com toda a sua inteireza, com todos os seus atributos, né? Porque você está fixado em alguma coisa ou fixando em alguns aspectos. Então, você está deixando de exercer toda a sua potencialidade consciencial, né? Você está atravancando o seu próprio caminho. Você está... e aí, com isso, vem o processo dessa inautenticidade. Né? É como se você estivesse emperrando a sua própria manifestação mais ampla, mais avançada, que já tem condição de manifestar. Né? Não sei se deu para entender. Beleza, obrigado. Tem mais alguém que quer falar? Interaciologia, página 51, segunda linha. Poderia relacionar a interação mesologia-trafar com o tema do verbete? Tá. Na interação mesologia-trafar, a gente tem muito isso aí da baratrosfera, né? Que é o link que a gente tem. Então, o trafar da teimosia, ele faz um link, ele vai ter uma afinidade com um determinado padrão de consciências, né? Que vão estar linkados, por exemplo, com o padrão daquela ideia que está rebarbativa na sua pensanidade. Então, se você teima com uma determinada ideia, você afiniza com aquele padrão, com aquele grupo, e com né, então, o seu entorno ele tende a vibrar naquele padrão. A mesologia, eu coloquei mais nesse sentido, sabe? Nessa interação, como é que o trafar interage com a mesologia? E como é que ele reverbera? Se ele tiver bastante reverberação, você está mais no processo de afinização com o grupo, que é o processo da baratrosfera. Né? Você linka o seu trafar, aquele seu trafar ideativo, a gente estava falando agora há pouco desse processo aí de mesmo Estado Islâmico, terror, eles têm uma ideia fixa. Né? Aquilo é uma coisa que para eles é o centro de toda a ação e de todo o movimento interno deles tem a ver com aquelas ideias. Vive em função disso, né? E aí, o que eles ficam? Eles ficam construindo o mundo, eles querem transformar o mundo para
daquele padrão e eles vão se afinizar, por exemplo, no processo extrafísico, eles vão estar se afinizando com esse mesmo padrão. Então, é um processo que afiniza com o meio onde eles estão, tanto intrafísico quanto extrafísico. É né? Uma reverberação. E se o padrão do momento ele está nesse nível mais rígido, isso tende a se espalhar com mais força, isso tende a se manter com mais força. Então, você fica também engolido pelo processo, porque as pessoas à volta, elas também estão nesse processo. Fica mais difícil sair. Não sei se deu, se eu me fiz entender, assim, ou se tem alguma... Argumentologia, página 53, seção Trafaz. Poderia ampliar o item 6, autorrealismo? Autorrealismo. Quando a gente. Aqui eu coloquei traços saltantes, né, muita coisa de autopercepção. Muitas vezes, o processo da. A maioria das vezes, né, gente? Não vou falar todas, porque aí é generalizar. Mas a maioria das vezes, a tema, ela não é um processo, às vezes, da realidade, mas daquilo que a pessoa quer. Então, tem um querer. Né? Então, assim, aquilo que eu desejo. É um capricho. É um capricho. Ou ela pensa que é daquele jeito, mas será que é, de fato, aquilo? Então, como que a pessoa pode ir desenvolvendo para sair disso? Ela ir desenvolvendo um autorrealismo. Ela fazer uma reverificabilidade para ver se é isso mesmo. Inclusive, porque tem muitas realidades. Né? Então, ela poder ampliar. Né? Fazer esse autorrealismo ajuda. Ela procurar ter autolucidez, discernir mais as coisas, compreender aquilo que é do mental soma dela, daquilo que é desejo e do psicossoma, né? Que é um capricho, que é uma vontade pela vontade, né? E não uma vontade qualificada pelo mental soma. Então, esse autorrealismo, o que ela quer de fato? Está teimando por quê? Qual é a intenção? Qual é o objetivo? O que se pretende? E aí, às vezes, ela está num auto-engano. Né? Então, a intenção dela não está qualificada e ela está num auto-engano também. Então, cadê o realismo nisso? Cadê o auto-realismo? Né? Às vezes, ela pode estar cometendo alguns equívocos sérios em relação à própria, a própria compreensão da manifestação pessoal. Provavelmente. Posso perguntar junto? Ana, você colocou aqui na remissiologia, o 14º, trafar favorito. Podemos considerar que a pessoa que é mais parateimosa, ela fica na questão do trafar favorito? Ela pode ficar no trafar favorito, sim. Porque o trafar favorito, ela começa a gostar daquilo, né? Por isso que a gente tem que ter o cuidado dessa confusão da manifestação do quando a teimosia ela gera um efeito positivo, entendeu? Porque às vezes a pessoa está lá teimando com uma coisa, a intenção dela está até boa, mas ela está insistindo. Só que às vezes dá certo. Não, e aí ela gosta e ela acha e que ela gosta daquilo. Que olha, eu teimei e funcionou. Agora eu vou teimar. Aí ela teima com tudo. Porque funcionou algumas vezes, pode funcionar. Né? É. Então, esse risco ela corre se ela começar a gostar do processo da teimosia. E aí ela se complica, né? Aí ela entra nessa coisa. Gostar do trafar é uma roubada, né? Aí é um prejuízo, começa a ficar grande, porque ela começa a ter uma manifestação trafarista, achando bom em aquilo. E a gente, essa que é a coisa mais difícil que tem, que é um paradoxo, né? Porque o trafar faz a gente evoluir. Só que aí, olha o custo disso. O custo de você evoluir pelo trafar. Não, e vamos combinar, né? É muito chato conviver com pessoa excessivamente teimosa, né? Vamos combinar? Gasta energia, né? Cansa o grupo, cansa todo mundo. Você fica discutindo com a pessoa não abre mão, não. Dá uma canseira. Dá uma canseira, né? Cansa, ela gera conflito. Ela gera conflito no grupo. E isso ela gera interprisão também. Porque, imagina. E quando ela acha que está certa, né? Porque a tema acha que está certa. Então, lá pelas tantas, o outro que é o problema. Exatamente. A gente nunca é o problema. Esse que é também um outro erro, né? Que é a falta do autorrealismo. Volta tem aqui, você estava comentando. Quer perguntar? Tudo bem? Então, aqui.
Poderia correlacionar a teimosia com o traçar do orgulho? O orgulho ele está bem direto, bem diretamente relacionado à teimosia. Apesar de que nem todo mundo que é teimoso, ele está sendo orgulhoso. Mas é uma combinação que funciona com muita frequência, vamos colocar assim. Até tinha separado aqui, deixa eu ver se eu acho. O professor Valdo coloca também sobre... Ele fala da... No trafar, aliás, eu não sei se esse aqui é do professor. O trafar favorito tem o item que fala que a teimosia é a justificativa predileta dos orgulhosos. Perfeito. Né? Então, assim, é uma coisa complicada, porque você começa, aí você não abre mão, né? Se aí você está defendendo... A imagem, né? A sua imagem. Como é que fica isso de abrir mão, né? De dizer que errou, que me equivoquei, eu não sabia. E aí... I'm sorry. É, exatamente. É, bem isso, né? A autocrítica vai embora. A autocrítica vai embora. Quer dizer, tem até autocrítica, mas não abre mão, né? Você pode até ter. A pessoa tem e fica lá insistindo. Mas ela não mostra, né? Ela pode não mostrar. Não, a pessoa que não tem auto... Não sei, ela pode enxergar. Eu não sei, hein? Eu acho que ela pode enxergar, mas o orgulho não permite que ela verbalize que ela viu. Pode existir isso, sim, sei lá? Sim. Não, assim, no sentido com a maiúscula. No sentido não é amplo, né? Mas eu concordo. Eu acho que o problema da teimosia, que a gente estava falando entre teimosia e radicalismo, é que a teimosia, às vezes, ela é mais racional. A pessoa sabe que ela é teimosa. Ela, muitas vezes ela tem noção de que ela está temando, mas ela continua temando, e eu acho que aí tem a ver com orgulho, que é a tal da teimosia emocional. Você pega ali, você não vai pedir desculpa. Você não vai dar graça. Você pode até saber que pedir desculpa era o mais fácil. Você nem precisa abrir mão de que você está errado. É. Mas você poderia dar o primeiro passo, pedir desculpa, reconhecer, se abrir. Mas aí eu acho que a pessoa segura aquilo. E eu já vi gente, assim, passar uma vida com algumas teimas e, de certa maneira, consciente. Eu concordo que a autocrítica, no sentido mais amplo, não estaria assim. Não seria isso. Mas acho que no nosso nível... Existe um percentual de autocrítica e às vezes é por aí que você consegue ajudar a si mesmo na sua teimosia e ajudar o teimoso, né? É chamando por essa autocrítica. Tem uma, porque assim, nem todo teimoso tem esse processo desse orgulho junto, né? A gente tem até um verbete, orgulho teimoso, né? Da professora Adriana. Mas às vezes a pessoa está teimando com uma coisa e de repente chega um argumento que a pessoa que consegue atender a necessidade da pessoa. E pronto, aí a pessoa abre mão com tranquilidade. Mas quando ela está associada ao orgulho, aí ela está defendendo a autoimagem, aí ela sabe que ela está fazendo aquilo que não é legal, que não está positivo, mas ela... Aí ela é muita consciente, defesa de autoimagem. Aí ela é consciente. Porque o outro pode não enxergar as várias facetas. E ele teima naquilo que ele enxerga. Isso. Mas esse outro pode ter enxergado e não abre mão, que é pior. É mais complicado. Porque aí ele já tem aí tem trafar composto, né? Então a pessoa já está aí com várias outras questões mais significativas. Porque a teimosia ela é composta, não é não, Ana? Ou não? Eu acho que a teimosia é um jeito de funcionar, né? Então ela é uma insistência, uma coisa que passa da conta. Mas eu acho que ela funciona muito bem com outros trafares. Eu também entendeu? Acho que ela meio que vem acompanhada, né? É porque assim, se a gente considerar a rigidez dentro da teimosia, sim. Sim, não é? Porque eu estava olhando aqui a sua lista de trafares. Nesse ponto você tem razão, sim. Capricho. Capricho. Egoísmo, fechadismo, olha quantos aqui que a gente pode dizer que dificilmente o teimoso não tenha. Não é? Exatamente. Em algum nível, tipo né? Tipo assim, Mabel, é como se fosse um grupo, né? Lá na Costa a gente trabalha bem com as famílias de traços. É a família neológica e a família trafarológica. Exatamente. Então tem um que vai puxando o outro. Uma coisa puxa a outra. E eles estão lá e eles vão se combinando, né? E eles vão ficando, mas é mais ou menos uma família. Você vê que tem todo um processo. Né? A teimosia pode estar ligada à questão da insegurança. Exato. Entendeu? Que então, tem a ver com orgulho, às vezes. Que tem a ver com orgulho. Que aí, às vezes, a pessoa compensa aquela insegurança com o orgulho. Exato. E aí ela está defendendo, ela não quer mostrar que ela uma não fraqueza. Sabe, que ela não tem toda aquela informação, que ela não é tão inteligente assim. E aí fica defendendo a autoimagem. O orgulhoso, ele quer ter razão.
Ele quer ter a última palavra, né? Quer ter a última palavra. É. Pode não estar correto em nada, mas ele quer ter razão, né? Ele não abre mão da razão. Não. É verdade. E quanto mais ele fica assim, pior fica a imagem dele. É, e o teimoso, isso que é o paradoxo, né? O teimoso, que é orgulhoso, ele é mais chato de conviver ainda. Ele é muito chato. Porque aí ele dá muito trabalho, entendeu? Mais do que só o teimoso. É porque o teimoso, dependendo do argumento que você usar... Ele vai, entendeu? É, às vezes ele não está enxergando as variáveis porque ele tem, está mais limitado, entendeu? Mas o orgulhoso não. O orgulhoso, esse dá um trabalhão. Nessa altura do campeonato, trafar, mas a ignorância aí é o que mais sobressai, né? Porque se ela não domina, não sabe o que está acontecendo, que ela é uma ignorante, que não consegue fazer a profilaxia, então é o ignorante mesmo, né? Porque depois que ela... A ignorância, ela também, eu acho que é mais um possível fator, entendeu? Às vezes ela não sabe... Né? Acha que sabe e não sabe. Ou às vezes ela não sabe mesmo. E se você explicar para ela, ela entende e sai daquele processo. Tem algumas condições, alguns trafares que são relacionados, que se a pessoa tiver aquilo, você consegue atuar com mais tranquilidade e desfazer a tema. Fazer a pessoa sair da tema. Fazer a pessoa abrir o pensene dela, abrir o leque. E ela consegue compreender e sai. Agora, quando ela está associada a esses outros traços mais de defesa de autoimagem, de querer ter razão, aí vai ficando mais difícil. E aí, quando ela acha que ela tem absoluta razão, e ela querer impor, achar que aquilo que ela pensa é o melhor para todo mundo, aí o nível de autocracia começa a reverberar. Aí você já vai para aquela coisa da imposição. Da imposição, da meio ditatorial, né? Isso. E aí aquilo você já... Que a gente estava comentando anteriormente aquilo. Aí você vai querer impor aquilo para todo mundo. Você acha que aquela visão sua é boa. Tanto que você tem muito da religião, tem muita teimosia, né, no processo religioso, né? No do belicismo. Então, você vê a baratrosfera bem rapidinho, né? Na questão da monarquia... É a autopesquisa mesmo para valer, né? Porque quanto mais você se conhece, mais você pode conhecer e ajudar o outro. Né? É isso sim. Fazer só aqui uma divulgação do Fórum da TENEPS, que vai acontecer aqui no CIAEC, de 18 a 20 de dezembro desse ano. Existirá também transmissão online. Então, existe aqui uma série de professores que vão aí estar atuando. Há vários temas, também tem curso de campo, não é curso, né? Uma atividade de campo. Então fica aí o convite para vocês, do dia 18 a 20 de dezembro. Quem é teletertuliano pode assistir online. Terezinha. Verbete, o tema teimosia realmente tem muito a ver comigo. Eu estou fazendo um verbete sobre autoenfrentamento dos traços monárquicos. E ali eu trago o meu mega trafar, que um deles é a teimosia. Eu achei interessante que você colocou ali na patologia, né, na página 49, o mega trafar. Não sei se você já falou, ou gostaria que tu comentasse um pouquinho mais, se fosse possível, porque assim, na questão de técnicas, porque eu estava observando... Quando você coloca ali nos trafares, né? Eu até achei que deveria entrar anticosmoética ali. Eu sei que tu coloca também ali na patologia, né? Uhum. Mas eu vi assim como anticosmoética, que é meu caso da minha pesquisa, né? Eu percebo que tem muita questão da anticosmoética e da autocorrupção envolvida também com a questão da teimosia. Não sei como você vê isso. Poderia comentar um pouco mais? Tá, então vamos lá. Vou ver então, peraí, qual que é a primeira pergunta então, Terezinha? Ampliar sobre a questão do mega trafar, a teimosia como mega trafar. Tá. Assim, a teimosia, ela tem então essa gradação de manifestação. E se a gente deixar e vai gostando disso, né? Se isso vira um trafar favorito ou se a gente não trabalha esse traço,
ele vai combinando com outros e aquilo vai tomando um peso muito grande na nossa manifestação. E aí, se ele vira o nosso mega trafar, aí ele tem, a gente tem que ter atenção redobrada para ele. E aí você tem que investir para a superação desse traço a partir do seu temperamento. Então, você falou aí a questão da questão da monarquia, né, do temperamento monárquico, e aí você vê que isso pode estar ligado ao processo da autocracia de uma maneira bem significativa. Quer dizer, se você já está impondo esse traço, né, as suas ideias ao outro, essa teimosia já entrou na autocracia, e isso aí começa a reverberar nas inter-relações. E isso pode trazer mais interprisão no seu dia a dia, né? Então vale a pena estudar. E aí você entra com a anticosmoética, porque você tende a impor, né? Você tende a... Porque você não está só teimando com aquela ideia, você quer que o outro tenha aquela ideia, assuma aquela ideia que você acha que é correta. E aí você está sendo... Você está entrando na questão do... tirando o direito do outro de ter não existe isso, né? Então você está sendo anticosmoético, né? E aí tem a Alzira está lembrando aqui da síndrome da dominação. Então isso é bastante complicado, sim. Você começa a entrar no processo e a questão é fazer a reversão disso, né? Então os trafores, eles estão aí para ajudar a gente a sair dessa condição, né? Daí estudar aí os seus trafores, para você pensar como é que você pode fazer essa combinação de traços. Aí uma das técnicas que eu coloco aqui que ajuda para esse processo, né, para sair disso, tem a ver com as tecnologias, né? Eu vejo que uma das técnicas que a Consus tem e que tem me ajudado bastante é a técnica do confort dos traços conscienciais. Então você pode começar essa técnica, ela assim, você coloca em linha horizontal um trafor, um trafar e um trafal. E você pode começar essa técnica ou pelo trafor ou pelo trafar. Nesse caso, você pode começar com o trafar, você pode começar com a teimosia. Aí da teimosia, você pode falar assim, qual o trafor que a teimosia está comprometendo? E aí você vê, no seu caso, o que a teimosia está mais atrapalhando. O que ela está comprometendo de trafor seu, que está fazendo com que esse seu trafor não apareça. E aí você vai pegar o trafal, aquilo que está faltando, que é um trafor, que é um traço positivo que você não está exercendo, que você não está atuando com ele, para você... começar a agir daquela forma, desenvolver esse traço, e com isso você diminui o processo da teimosia. Então vou te dar um exemplo. Eu coloquei assim, uma das questões que me compromete a teimosia é a questão tem a determinação em um deles, né? A determinação, ela fica comprometida com o processo da teimosia, tá certo? Porque a minha determinação, ela desqualifica. Autodeterminação é uma coisa mais mental somática. Minha teimosia está lá psicossomática. Eu posso até perder o discernimento da medida dessa determinação. Então, o que eu preciso? Uma das coisas é reverificabilidade. Se eu começar a reverificar essas metas minhas, né? Então, é isso mesmo? Está coerente? Está coerente com o momento? É esse o passo que eu tenho que dar agora? Aí eu vejo se eu continuo ou não, se vale a pena seguir ou não com aquela meta. Isso é uma das possibilidades. A outra, a teimosia, ela pode estar comprometendo a minha racionalidade, né? Então, o que eu preciso para trabalhar em termos de trafor, para eu qualificar, para eliminar a teimosia e melhorar a minha racionalidade? Flexibilidade mental. É uma delas. O que eu posso pegar em termos de flexibilidade mental? Eu posso pegar, começar até um pouquinho antes. Você pode ter a questão do princípio da descrença, né? Então, assim, será que é isso mesmo? Você começar a se questionar. Será que essa ideia que eu tenho é a melhor? Existem outras possibilidades? Que outro caminho eu posso ir? Daí eu saio da teimosia e já entro de novo no processo da racionalidade. Só queria aproveitar um pouquinho mais, ali nos trafais,
Você fala da comunicabilidade sadia. O que seria essa comunicabilidade sadia? Na comunicabilidade sadia, é assim, quando a pessoa está teimando em alguma coisa, ela está exercendo, às vezes, uma comunicabilidade, mas ela está, às vezes, pode querer manipular o outro para fazer com que o outro faça aquilo que ela acha que tem que fazer, né? Ou concorde com a ideia que ela acha que tem que concordar. Então, uma comunicabilidade sadia é uma comunicabilidade onde a pessoa não só impõe, como ela ouve. E essas duas vertentes são de abertismo, tanto ao falar quanto ao ouvir. Porque senão você está exercendo uma comunicabilidade, às vezes, patológica, pouco homeostática, pouco sadia. Então, a comunicação é um instrumento extremamente importante na interação com o outro. Por isso que eu coloquei comunicabilidade sadia. Muito obrigada. Tinha alguém? Ana Flávia, Efeitologia, página 50. Poderia comentar os três efeitos? O efeito dominó da ação anticosmoética, o efeito mimético da teima obtusa e o efeito do adiamento das autorreciclagens. Então vamos começar pelo primeiro, o efeito dominó da ação anticosmoética. Esse efeito dominó é assim, você começa, mantém, né, você faz um erro. Aquilo ali, às vezes, gera uma consequência a partir daquele erro. Se você continua mantendo aquilo, você vai mantendo essa ação que vai gerando outras consequências. E vai dando você frutos, pode continuar, né? Vai dando frutos. Vai dando frutos. E aí você, é como se fosse assim, você toca aqui, tum, a reverberação daquilo vai dando um caminho negativo, né? Você, às vezes você está escolhendo uma que eu acho que tem muito a ver com o segundo, que é o efeito mimético da teima obtusa. Você entra num caminho, numa ação anticosmoética, de imposição do outro. E aí você começa a lá pelas tantas, se você tiver com orgulho, né, que lá pelas tantas, quando você está impondo para o outro, você já está também naquele, você não volta atrás, você vai manter aquele seu traço, vai manter aquela ação. E você vai continuar fazendo esse erro durante muito tempo. E aí você entra nesse efeito mimético. Então, uma coisa vai puxando a outra. Você, ao invés de diminuindo o seu processo, né, de você cometer um erro, você viu que cometeu o erro, parou ali. Não, você continua manifestando aquele traço e aquilo só vai piorando a situação. Ele vai ficando mais arraigado, mais profundo dentro do processo. E isso pode gerar de uma vida para outra. Né? Você vai manter aquele processo e que você só vai piorando a situação. E aí, esse é um dos efeitos do adiamento dessas autorreciclagens. Na verdade, o adiamento das autorreciclagens, ele leva a esse processo de efeito mimético, inclusive. Né? Você vai repetindo. Se você não recicla, você repete a sua ação e a sua manifestação. Feitiço do Tempo, né? A Alzira está falando aqui do filme Feitiço do Tempo. Que a pessoa tem que começar a fazer ações diferentes para ela sair daquele processo, né? Senão você vai repetindo. E aí a coisa não melhora, né? Não melhora. Oi, Ana Flávia. Na página 50, na parafatologia, tá, a terceira linha de baixo para cima, o que que a teimosia desencadeia esse fator de transmigração interplanetária? Como é que isso ocorre? Pois é, a gente estava falando desse negócio, como é que a gente vai linkando com essa teimosia, ela vai ficando mais arraigada, ela vai ligando com o processo da baratrosfera, né? Pensa só, então vamos voltar aqui para a história do Estado Islâmico. Aquilo é uma ideia fixa daquele grupo, né? Que eles querem que tudo seja do jeito que eles acham que tem que ser. Aquele grupo começa a impor de tal maneira, porque eles já não estão mais naquela fase onde eles ficam bem com aquilo para eles. Não, eles estão na fase de imposição. E aí eles começam a levar um grupo grande, a interferir num grupo grande de pessoas.
E aquilo ali começa a gerar, ele começa a reverberar de uma maneira negativa para um grupo cada vez maior de pessoas. Penso eu que a transmigração ela está relacionada a essa capacidade de você abarcar de maneira negativa um grande número de pessoas. E não abrir mão disso. E não abrir que mão disso. Que você é transmigrado, né, justamente quando você não abre mão da postura. Exatamente. Aí não tem mais saída, não há mais negociação, você precisa ser e uma aí você pessoa, precisa sair para ter uma outra condição, para ver se em algum momento aquilo vai abrir para você. Quer dizer, lá no fundo, né? A transmigração é a mega teimosia patológica. É a mega. Porque você só chega lá se realmente a pessoa transmigrada não quis abrir mão. Exatamente. Então, ela tem o direito, ela tem o direito de ser transmigrada. É. Por quê? Porque as outras pessoas têm também o direito de não sofrer com aquele processo daquela consciência específica também. É muito interessante que entra um pouco na paradireitologia, que eu acho bastante complexo. Mas eu vejo como é sério esse link, né? Na primeira vez que eu vi, que eu li o que o professor Valdo colocou, aquilo me fez refletir bastante esse processo. Pessoas inteligentes, né? Então, assim, com um nível de mental somaticidade alto. Mas aí, o que elas estão? Elas estão teimando e estão com um nível de intencionalidade, de cosmoética muito baixo, né? E aí elas correm o risco, porque às vezes elas têm uma comunicabilidade super boa, né? E elas correm o risco de envolver negativamente um número grande de pessoas. E aí eu acho que essas pessoas são as mais candidatas à transmigração. Eu acho que essa coisa da gente estudar mega teimosia relaxa um pouco com a transmigração. Porque a gente entende que foi a pessoa que escolheu. É uma escolha, né? É uma coisa estranha demais, porque é uma escolha. Porque ser teimoso, sabendo, quando se sabe que é teimoso, que é o que a gente estava conversando, quando não se sabe, tudo bem, né? Mas quando você sabe, é uma escolha. É uma escolha. Você quer ser assim. Porque você está ganhando alguma coisa com aquilo. É, e aí está defendendo uma imagem, né? Que aí tem aquela coisa do orgulho que vem junto. É. E aí essa defesa da autoimagem, normalmente essa defesa de autoimagem já é um erro. Defender a autoimagem, para que defender a autoimagem? Entendeu? Qual a necessidade disso? Para quê? Deixa. O outro pode pensar o que quiser da gente. A gente não tem como interferir no que o outro pensa da gente. Está tudo certo. E outra coisa, eu sempre falo isso aqui, as pessoas não estão extremamente preocupadas conosco, porque elas estão tão preocupadas consigo mesmas. É. E essa defesa dessa imagem é bobagem. Não, para quê? Ninguém está interessado. Gente, é uma perda de tempo, né? Então você pensa que você pode ser transmigrado exatamente porque você está preocupado com os outros, entendeu? Por isso que esse autorrealismo, essas questões que eu coloquei mais à frente aqui, de trazer para si, para autoaceitação, aceitar os trafares, gente, é uma coisa que ajuda demais, ele esvazia todo esse processo, entendeu? Aceita e vamos trabalhar, né? Porque não é manter o erro, mas trabalhar para ir superando isso. E isso você vai se afastando da baratrosfera, né? Claro. E esse processo de transmigração, então você vê, uma coisa simples, começa com coisas pequenas, começa com coisas simples. E vai crescendo. É isso que eu estava, quando você falou da questão de, atenua um pouco a questão da transmigração, mas a Ana falou agora, começa com coisas pequenas. Então a gente vê, por exemplo, em um hospital, alguém que pôs a família inteira em risco porque temou de dirigir o carro e tinha tomado só duas cervejas. É uma teimosia, né? Eu estou bem. Tem gente que defende até hoje que o reflexo não é tão alterado, igual dizem as pesquisas. Então, pequenas teimas. Depois a pessoa chama aquilo de assédio, de acidente de percurso, de má sorte. Aí fala que tem muita energia, por isso que aconteceu. Energia, mas não, são pequenas teimosias no dia a dia que levam a consequências muito maiores do que a pessoa previa inicialmente. Aí gera interprisão, aí vai para a baratosfera. Então, ninguém nasce mega teimoso, né? A teimosia vai desenvolvendo. Vai se instalando, né? Quando eu digo atenuar, é no sentido da gente entender por que que a pessoa foi transmigrada, mas qual é o para-direito nessa história? O para-direito é a escolha dela. Sim. Não é? Aí quando você entende isso, eu digo que você... Ah, tá certo, a escolha é dela.
pensar que nós também poderíamos estar ali. Não, né? Com certeza. A escolha é minha daí. Por isso que é bacana, eu vejo essa questão dos traços, a importância de trabalhar esses traços. E a teimosia, aparentemente, é uma coisa... E ela é inofensiva, né? É só uma teima. Mas não é. Uma teimosia aqui, uma coisinha ali. Mas se a gente... consegue cortar ela rápido, né? Vai eliminando esse processo. Lá no fundo é uma burrice, como você coloca. É uma burrice. É uma burrice. Ô, Flávia, uma curiosidade. Como você está em cima dessa pesquisa, você já viu três pessoas assim num bate-papo, que seja da família ou amigos, que estão discutindo algum determinado assunto e um quer ser melhor do que o outro? Aí é o teimoso orgulhoso. Um fala uma coisa e o outro dá outro argumento acima daquilo, para provar que ele tá, a argumentação dele é melhor do que a do outro. E assim vai. Três, você ficou sobrepairando, ficou de... Olha, eu vejo assim... Só dá risada, né? Muitas vezes eu estava na discussão, né? É esse que é o negócio. Eu comecei a observar, a mim observar mais na hora que eu assumi o traço. Então, essa função... É mais fácil, né? Essa função, na hora que você assume que tem... Tudo melhora, porque você começa a observar isso em você e no outro. Quando eu vejo que eu estou numa discussão de uma ideia e que essa discussão, ela está... Eu falo um argumento, a outra pessoa fala um argumento. E eu repito esse argumento, ou eu tento por vários vezes, e aquilo não dá, e aquilo ficou na mesma, eu falo, então nós estamos precisando de outra pessoa que tenha outro tipo de argumentação para abrir nossa cabeça, não vamos ficar insistindo. Eu abro mão. Então eu estou abrindo mão das coisas, isso está me ajudando muito. E você vê que às vezes, só você, porque quando não quer, dois não brigam, não é assim? Então eu comecei a abrir mão. Então esses cabos de guerra que eu vivenciava, ideativos, eles deixaram de ter, entendeu? Então eu abro mão. E isso facilita muito o processo da convivialidade. Porque esse cabo de guerra, você fica meio espinhudo, entendeu? Porque fica um negócio... É o que você falou, você fica mesmo. Meio anguloso, facilita assim, no convívio, entendeu? Facilita, e aí... porque você está de fora e está olhando três querendo se pegar para argumentar e querer ser o melhor, você só dá risada. Aí assim, ó, se isso for da família, não pode falar nada ali na hora, porque senão cria confusão, né? Se isso for da família, é interessante observar, porque a gente tem traços grupocármicos. E muitas vezes, quando esses traços são grupocármicos, isso tem uma tendência a ser uma mimese grupocármica. Entendeu? Então, tende a ser uma mimese, coisas que a gente está trazendo de outras vidas. Então, tem a ver com a paragenética grupal do grupo. Certamente, a gente está no meio. Entendeu? Então, isso ajuda muito a gente observar e depois você começa a atuar como uma pessoa do anticonflito. Você deixa de ser uma pessoa que põe lenha na fogueira e você começa a ajudar. E você começa a assistir essas pessoas pelo simples fato de você abrir mão das coisas, de você não entrar, de você não pôr lenha mais na fogueira, de você às vezes... Tá, eu dou minha posição, mas eu não preciso que o outro tente me convencer de nada. E eu não quero que o outro me convença de nada e nem quero convencer ninguém de nada. E isso dá um alívio nas relações, sabe? Entra num outro patamar... Sabe? Então é muito bacana. É muito interessante quando a gente... Eu vou fazer uma pergunta aqui só para caminhar, que eu tenho várias, daí eu passo para ela, tá? Parafatologia, página 50, quinta linha. Gostaria que esclarecesse as semipossessões assediadoras. Gente, nessa hora, essas semipossessões assediadoras é assim. Quando a pessoa começa a teimar com uma ideia, ela entra, às vezes ela nem percebe que ela está lá, é porta-voz do assediador. Porque quando ela está teimando em alguma coisa, certamente não é amparador. Essa teima, essa coisa, amparador fica teimando com a gente. Ele fica insistindo. Até certo ponto, só tem um limite. Ele nisso, tem um limite, claro, do processo, claro, que é o limite da cosmoética. Ele da escolha do outro. E aceita a escolha do outro. Então, se você fica muito nesse processo, você começa a afinizar com o guia cego, com o assediador. E, às vezes, aquilo sobe na cabeça. Porque como a teima tem um processo muito emocional, quando você vê, subiu na cabeça, o discernimento já foi embora. E a pessoa lá está praticamente com semipossessão mesmo. Agora, se manifestando. Eu fico pensando, é muito mais fácil assediar uma pessoa de ideia fixa
do que a outra, que ela vê matizes, né? Porque, gente, é muito simples. Então tem que pensar nisso. É só pegar aquela ideia e colocar na cabeça da pessoa e vai embora. E deixa que ela faz o resto. Não, e é mesmo, é muito simples assim. Ela faz o resto, você tem trabalho. E assim, a conexão é muito, muito mais fácil. Por isso que eu vejo que a semipossessão também, nessas horas, ela é muito mais rápida. É instantânea quase, se a pessoa permitir, entendeu? Tem uma pergunta aqui de um colega que fala de cismado e de orgulho. Se não der tempo de eu fazer, então você pega uma pessoa que é cismada, que é teimosa e orgulhosa. É. Aí acabou, né? O cismado é meio desconfiado, né? É. A desconfiança é um prato cheio para o assédio. Então, são uma série de coisas que, se der, a gente vai perguntar ali. São coisas que a gente precisa ver para ficar mais esperto, né? Uhum. Ana Flávia, meu duplista é teimoso. Poderia aprofundar o que falou sobre conviver com uma pessoa muito teimosa poder causar interprisão? Hoje apenas concordo sempre para seguir tranquila. Tem alguma dica para mostrar para a pessoa teimosa a necessidade de cuidar desse trafar? Primeira coisa, viver com teimoso não significa entrar em interprisão, não é isso, Flávia? Exatamente. Eu acho que isso é muito sério. A Mabel trouxe esse elemento aí que eu vejo assim, que você mesmo trouxe na pergunta, né? No questionamento que você fez. Que é assim, quando você concorda com tudo que a pessoa está fazendo, só para você, porque desgasta, esse processo é desgastante, você aí sim pode estar entrando no processo da anticosmoética do outro. E aí você está se comprometendo. E isso é ruim. Aí você entra em interprisão, nesse momento. Agora, você tem que se. A questão é você ter o seu posicionamento. Né? E manter seu posicionamento. E às vezes a manutenção do seu posicionamento vai ajudar o outro. E às vezes você só abrir mão não vai resolver. Então você vai ter que ter uma medida aí de mais observação. Você vai ter que estudar mais o processo de concessão. E os limites. Os limites da concessão. Quando você se acumplicia com o trafar do outro, aí a sua concessão ela é deficitária. Você sabe que isso me faz lembrar aquelas crianças ditadoras. Elas cansam tanto que os pais não vão impondo mais limite, que vira um monstro. Né? Porque você não vai dando limite para aquela criança. O teimoso é mais ou menos assim, né? Você tem que colocando certos limites, senão ele engole. Então, por exemplo, eu posso falar porque eu também tenho um irmão teimoso. E é muito interessante, porque às vezes a gente ficava nesse cabo de guerra. Né? Um falava uma coisa, o outro falava outra. Da última vez que a gente estava lá, eu já trabalhando esse traço, né? Ele falou, eu falei, tá tudo certo. Ó, eu posso não concordar com você, mas eu também não vou ficar aqui tentando te convencer de nada. Gente, simplesmente acabou. Acabou. A briga. Acabou a briga. Perdeu a graça, porque. Esvaziou, perdeu a graça e ficou quieto. Aí a gente mudou de assunto e foi para outra coisa que não tinha esse processo da teimosia. Então, eu vejo que assim, estar atento para isso, porque assim, você não é fazer o que o outro quer. É você ter o seu posicionamento e falar, isso que do jeito que você está falando eu não concordo. Mas eu também, às vezes, não tenho argumento para ficar aqui batendo boca, né? Então, não vou, larguei para lá. Então, eu vejo que isso, essa noção, para você vai ter que ir vendo qual é o limite e vai testando. Porque o acompliciamento... é que é complicado para você nesse caso, né? Você vai ter um pouco mais, você vai desenvolvendo a paciência, um pouco outros traços. E outra coisa, eu acho que ajudar no abertismo de outras hipóteses, isso costuma ajudar. Tipo assim, qual é a outra possibilidade? O que é que pode acontecer se a gente fizer de outro jeito? Isso ajuda. Levar a pessoa a flexibilizar ideias pode ajudar. Eu fiquei pensando agora o quanto que a convivência com o teimoso pode fazer o despertar de outro teimoso. Não é? Quanto que isso pode despertar no outro também uma teimosia, né? Ana Flávia, eu queria que você explanasse um pouquinho mais sobre, na neosinapsologia, no segundo item, as retrosinapses mantenedoras das ações anticosmoéticas. Por favor. Essa questão de retrosinapse,
é o caminho do seu jeito de pensar as coisas, né? Então, assim, você já tem um caminho formulado em outras vidas. E, às vezes, ele mantém você nessas ações anticosmoéticas. Essa questão aí que a gente estava comentando agora há pouco, da autocracia, que é, eu entendo muito isso ligado também ao processo da monarquia, não só a monarquia, né? Mas, no meu caso, eu também tenho um estudo aí, eu assumi um temperamento monárquico, e isso... Eu também custei a assumir, mas quando assumi isso também fez bastante diferença. Você vê, você começa também a enxergar esse jeito de pensar que é mimético, que são retrosinapses. Sinapses, elas têm aquele caminho, né? Aquela forma do seu jeito de pensar, de organizar as ideias. E essas sinapses, quando elas são, claro, que a gente está falando assim... Nem toda retrosinapse é mantenedora de ação anticosmoética. Mas dentro desse contexto de teimosia, a gente está falando dessa errologia, né? Dentro dessa especialidade. Então, ela pode ser mantenedora dessas ações anticosmoéticas. Você está tão habituada com o processo de você decidir pelos outros, de você ter que resolver, que você simplesmente faz isso e nem percebe. E aí, esse processo é que é complicado, né? Aí você pode estar mantendo ações anticosmoéticas sem nem se dar conta. Nessa hora, o feedback das pessoas, do grupo, das pessoas com quem está em volta, ajuda muito. Porque foi a partir desses feedbacks, dessas percepções, que eu fui entendendo essa manifestação, essas mimeses, essas retrosinapses. E isso foi ajudando muito. Você começa a enxergar esse temperamento que é de outra vida. Aqui na fatologia, o último item, o pseudoganho. Quais seriam assim, os que mais você identificou? Do teimoso, você quer dizer, né? Teimoso, quais são os pseudoganhos do teimoso? Ah, e uma das coisas que você tem é você achar que você tem razão, né? E você fica todo feliz lá achando que tem razão do negócio. Ganhou o quê com isso, né? O outro cansou de você, parou de argumentar. Começa a te evitar, tá de saco cheio de você e você achando que você foi lá, que você conseguiu. Sua ideia era muito boa. E aí você tá crente, que tá, olha, que ledo engano. Entendeu? Então, assim, tem. E com isso você tem pseudo-ganhos, né? Até aquele ganho de você não olhar para dentro de você mesmo. Né? De você não precisar mexer na intraconsciencialidade. Às vezes a teimosia muitas vezes leva a gente para o loco externo. Ela também tem essa capacidade, sabe? Porque o outro que importa, bobagem. Por isso que eu acho que tem aí também um processo de inautenticidade. Você olha para fora, é mais fácil olhar para fora, porque olhar para dentro está difícil por algum motivo. Porque tem que mexer, porque tem que fazer esforço para fazer as coisas de uma outra forma, porque é importante flexibilizar a nossa forma de pensar, porque aquilo que eu fiz no passado pode estar doendo e pode estar inflamado e eu não quero ver. Então é melhor olhar para fora e teimar com aquilo que está lá do lado de fora. É que você coloca no verbete. Então às vezes a gente até quando está fazendo uma, a gente percebe muito isso quando a gente implica com alguma coisa. Às vezes a teimosia começa com uma implicância, né? Quando a gente está lá estudando conscienciograma, e o conscienciograma é o estudo da nossa intraconsciencialidade, e aí a gente, ao invés de ler a pergunta do conscienciograma e voltar aquela pergunta para a gente implica com uma palavra que o professor Valdo escreveu. Aí você joga, você vê que ao invés de ir para dentro, a pessoa pega na forma, uma fuga, e né? Teima com aquilo. E aquilo vira uma teima, a pessoa implica com aquilo, pronto, acabou. Fica um tempão fixado naquilo que é de fora, para não entrar dentro de si e mexer onde está doendo, gente. Porque a primeira coisa, a gente tem que começar a mexer onde dói. Por que que dói? E aí, isso também leva esse distanciamento da autenticidade, né, que a gente tem. Meio assim. Oi. Na página 50, tu acabaste de falar, é inibição da autenticidade consciencial. Exatamente isso, né? É bem isso. Porque você começa a... É esse distanciamento, né, que a gente acaba tendo da gente mesmo. E é interessante porque isso faz com que a gente acaba fazendo isso com o outro também.
Então, quando você, porque você, você acaba com o externo e com essas teimosias, a gente acaba gerando conflito, né? O meio, a gente acaba sendo conflitivo. E isso fica meio no Holopensene, né? E a gente, quando a gente começa a fazer um movimento inverso, de autoconhecimento, de autocompreensão, de autorreflexão, eu estou certa, isso pode estar errado. Faz a reflexão da técnica das 5 horas de reflexão para ver. Numa ideia, não, né? É? Pega, vai ser cobaia do consim cobaia, para flexibilizar o seu jeito de ver você mesmo, de você, o seu jeito de pensar, para você entender melhor isso. Vou fazer umas 2 perguntas aqui, tá? Só para caminhar. Parafatologia, página 50, terceira linha. Gostaria que comentasse sobre o autorrestringimento holossomático. Esse autorrestringimento holossomático, ele acaba que é um autorrestringimento semelhante ao que eu comentei anteriormente. Você fixa numa ideia, fixa, e aquilo é holossomático, né, gente? Se você fixou numa ideia, o seu processo de energia, ele reverbera esse processo de fixação. Ele vai ficar mais restrito também. A sua atuação fica restrita, o seu psicossoma fica vincado àquilo, sua mental somática vai estar restrita também. E aí você tem um restringimento geral. Ao invés de você estar usando com flexibilidade todos os potenciais atributológicos que você tem, você fixa em um, ou em algum traço específico, em alguma manifestação específica, mesmo que seja um conjunto de, ele tem uma restrição nesse processo. E aí a sua assistência fica comprometida, a sua ação fica comprometida, as suas energias ficam comprometidas. E isso é um restringimento, é um autorrestringimento. A gente falou aí no que é um autorrestringimento maior do que você ir para o processo você se permitir ser transmigrado, porque você está com uma ideia obtusa, você não abre mão daquele jeito de funcionar. Quer dizer, eu acho que isso é de um nível de autorrestringimento imenso. Às vezes você vai ter que voltar para um corpo de bicho, é isso, em outro planeta. Estou aqui fazendo uma especulação, né? Mas quer um autorrestringimento maior do que esse, que é o cúmulo da, né, a mega teimosia, né? Então, assim, eu vejo que esse nível que a gente falou é o nível mais alto, né? Mas os autorrestringimentos, eles acontecem também em gradações. Se é uma coisa mais tranquila, uma teima menor, ele vai ser menor. Mas nem por isso vai estar fazendo um restringimento menor, mas nem por isso ele deixa de ter importância, né? No sentido da gente não deixar com que isso vai pipocando na nossa manifestação e ganhe um peso maior. Patologia, página 49, quarta linha, de baixo para cima. O apego ao modus operandi de se manifestar. Isso poderia estar ligado aos ganhos secundários? Pode perfeitamente estar ligando ao ganho secundário. Porque você é aquele jeito, né? Você pode estar defendendo a sua autoimagem, né? E aí, toda vez que isso pega, o ganho secundário de você ter a sua autoimagem preservada, né? Esse é um exemplo, sim. Professora Ana Flávia, parabéns pelo tema e do verbete. Ouvindo você, me dei conta de que a teimosia está presente na minha família. São 4 gerações, pelo menos. Meu pai, eu, minha filha e meu neto. E o que está junto é o orgulho. Ninguém dá o braço a torcer. Conclui que todos querem fazer prevalecer a sua ideia. Como eu posso me ajudar e ajudá-los a ver isso? Então, o bolsão a ser assistido é dos teimosos orgulhosos. Seu raciocínio está muito bom. Tem uma questão importante que eu descobri na minha família com esse processo da teimosia, que na minha família também é um processo assim, é que a gente tem... Isso pode ter vindo até dos sofistas, né? Que é aquela coisa de você ficar convencendo o outro da sua ideia, que é a sua ideia. Sim. E aí eu cheguei num ponto assim, claro que cada pessoa vai ter um raciocínio, vai ter que fazer a sua pesquisa na própria família. Mas na minha, essa necessidade de ter razão, ela vem muito com uma valorização da mental somaticidade, da intelectualidade, da inteligência, e o valor é um pouco excessivo disso. Então, assim, se eu não tenho meu raciocínio aceito, quer dizer que então eu não estou sendo bem aceita.
E aí você confunde você com o seu raciocínio, com aquela ideia. Então, você... Se eu não tenho aquela ideia e não é válida, então eu não sou uma pessoa tão interessante, tão importante, não sou tão merecedora do afeto. E aí aquilo começa a misturar com o processo de afetividade. Então, eu percebi que eu não preciso ser perfeita, eu não preciso ter razão, eu não preciso, que a minha família tenha razão para eu gostar da minha família. Entendeu? Eu gosto dela independente delas terem razão ou não das coisas. E eu comecei a fazer um movimento a partir de mim. Então, se essa pessoa der o exemplo, ela pode mudar a família. Exatamente. Então, se você começa a fazer esse movimento de você, que você já não. Você começa a dar conta das suas carências. Não é o outro que dá conta das suas carências. Então, eu comecei a não precisar mais disso. Eu tô bem. E eu posso. Que bom que eu posso errar, né? Eu posso errar e eu posso não ter razão, que está tudo certo. Eu continuo as pessoas gostando de mim, eu continuo gostando de mim. E isso me fez diminuir esse processo de carência. Eu comecei a ter um pouco mais de autonomia. Isso reverbera, já está reverberando na minha família. Eu já consegui criar esse movimento na minha família. E eles não percebem com tanta clareza, mas isso já está tendo essas reverberações, que é o processo da assistência. Então, comece por você, que você vai reverberar esse processo no seu grupo, com certeza. Eu vou fazer então mais uma e passo aí, tá? Tecnologia, página 50, final da primeira linha. A autovivência da técnica do confort dos traços conscienciais. Poderia explicar? Você falou rapidamente essa técnica do confort? A técnica do confort, a autovivência da técnica do confort é isso que eu comentei, né? Posso comentar de novo que essa é uma técnica aplicada na Conscious, já tem vários cursos, tem inclusive um curso que é a técnica do confort dos traços conscienciais. Ele é aplicado também no curso de imersão, onde a gente usa muito essa técnica, e a gente ela é feita a partir da conexão entre trafor, trafar e trafal. Trafor é aquilo que você tem de bom, trafar é aquele traço que está atrapalhando, e trafal é a qualidade ou traço positivo que está faltando naquele processo. E eu dei um exemplo. Então, se você tem a racionalidade, é um trafor, a teimosia é um trafar, que desqualifica a minha racionalidade, e o abertismo e a flexibilidade mental seria o trafal. Que é aquele traço que está faltando, aquele traço positivo que está faltando, para eu diminuir minha teimosia e melhorar a minha racionalidade. Okay. Né? Ela qualifica. E essa é uma técnica muito positiva. E você pode fazer isso com outros traços que estão envolvidos na teimosia. Você pode pegar a questão da rigidez, por exemplo, e fazer um confort para essa rigidez. Né? A técnica das 50 vezes mais também ajuda, porque ela vai te ajudar a ter, a flexibilizar, a ter uma flexibilidade mental maior. Bruna. Oi, Ana. Parabéns aí pelo verbete. Você podia ampliar a questão da belicocracia relacionada com a teimosia? Meritocracia? Em politicologia, na página 51. Ah, tá. Eu coloquei aqui algumas questões importantes da, né, que eu coloquei assim, aquele fechadismo consciencial, eu coloquei várias questões negativas e coloquei algumas questões positivas que a gente podia, que a gente pode melhorar. Você está falando de qual delas? Meritocracia. Da meritocracia. A meritocracia, gente, é uma questão que é positiva, que ela vem a partir do nosso mérito, né? A gente não vai impor nada para ninguém, né? A gente tem aquele mérito, é uma conquista. Perdão, não é isso. É belicocracia. Mérito? Bélico. Bélico. Eu também não estava achando aqui. Mas, por exemplo, a belicocracia é interessante que tem... Ah, tá na politicologia, né? Ela é bem o oposto do que eu estava falando antes, que era da meritocracia. A bélicocracia é aquela imposição. É a imposição da ideia, que é um belicismo mental somático.
Ele pode ser uma imposição afetiva, ela pode ser um processo de belicismo energético e somático. E a força. E a força. Então, ele tem um processo do belicismo, você pode analisar ele do ponto de vista holossomático. Quando você entra nesse processo bélico, você já está na imposição. A teimosia, ela já ganhou um contorno a mais. Ela entrou no processo de imposição. Que é bem o oposto do que eu estava falando antes, da meritocracia, né? Que é você, por sua ação, pela sua pensinidade, pelo seu alto esforço, você, por exemplo, você virar uma referência para as pessoas. É completamente diferente do processo de imposição. E isso é muito curioso, porque eles são antagônicos, né? O processo do belicismo com o processo da meritocracia, da hierarquia evolutiva, são bem diferentes. E o belicismo, você pode observar que nos quatro veículos de manifestação, ele vai ter uma gradação também. Então, você tem gradações de força, gradações de dominação psicossomática, gradações de dominação energética e gradações de dominação mental somática. Então, acho que vale a pena pensar isso enquanto ideia fixa, no sentido de imposição da posição de uma pessoa em relação à outra, que é uma imposição de manifestação, né, que é um processo bem anticosmoético. Ligou? Peraí que não escuta, tá ligado ainda não, tá? Isso, agora sim. Fala bem alto, porque... Parabéns pelo verbete. Principalmente porque a gente sabe que isso é reflexo de uma reciclagem que está sendo feita, né? E eu queria trazer um paradoxo do debate que eu fiquei sabendo. Eu também aprendi essa, ouvi essa do professor Hernani Brito nesse fim de semana, que eu achei muito interessante. Que eu acho que pode ajudar a gente, né? Quando a gente tem essa teimosia ou achar que o nosso valor está baseado naquilo que a gente pensa, né? E que ele fala que quem perde é quem ganha. Porque quando eu tenho razão, eu não ganho informação nenhuma. Eu fico com a ideia que eu tenho. Mas quando eu perco, eu tenho a possibilidade de ganhar uma informação nova, uma coisa que eu não sabia. Então, é um pensamento diferente. Isso pode ajudar aquela pessoa que perguntou da família, né? Exatamente. E é um posicionamento bem diferente, que você ganha uma informação nova. Olha, isso eu não sabia, não conhecia. Então, a pessoa acaba ganhando com isso, né? Você ganha em assistencialidade também, quando você abre mão, você acaba assistindo o outro, porque o outro leva um susto, né? Porque está acostumado a ver você de um jeito, você manifesta de outro. Você começa a dar exemplo positivo, cosmoético, né? É bem legal. Tudo bem? Quando eu me encontrava nas crises de semipossessões, recebi um parapsíquico estilo Manuelzinho em minha casa. O mesmo disse de cara apenas uma palavra: cismado. Você está com cisma. Poderia comentar? Sou uma consciência masculina muito orgulhosa. Desde 2008 tenho trabalhado na autopesquisa para extirpar o orgulho teimoso da minha intraconsciencialidade. Devido a ser ectoplasta, já fui mal compreendido e diagnosticado anteriormente e equivocadamente pela psiquiatra obscura de psicótico. Entendi. Veja assim, olha, uma coisa importante já é a admissão do seu orgulho. E eu vejo que uma das coisas melhor, assim, mais importantes é você não extirpar o seu orgulho. Porque quando a gente quer cortar um traço da gente fora, é como se estivesse cortando um pedaço da gente fora. E isso mostra um nível de inflamação. E também não é possível, que né, não é, Flávia? Não também é possível, não é viável, isso. Assim. E isso você acaba indo contra você mesmo. Lógico. Né? Então, esse processo é assim, é aceitar. Então, tem orgulho? Então, tudo bem. Assume que tem orgulho. Assume que tem a teimosia. Assume que tem a cisma. Esse é o primeiro caminho. A partir daí, é fazer esse mapeamento. O orgulho é uma das coisas mais importantes de se trabalhar. Eu vejo até que ele é mais arraigado que o processo da teimosia. Então, no orgulho, existem defesas. Defesa de autoimagem, né? Tem uma não aceitação de si mesmo. Então, tem vários aspectos aí que o orgulho ele pode ser trabalhado e pode ajudar muito nessas outras coisas. Porque é como a gente estava falando anteriormente.
esse link, essa manifestação orgulhosa, teimosa, a gente fica muito próximo do processo dos assediadores e dos guias cegos. E isso faz com que você, se você é ectoplasta, isso piora a situação. Te coloca numa situação muito mais à mercê. Né? Se você ainda acha que ser orgulhoso é uma coisa boa e defender suas próprias ideias também é uma coisa boa, piora a situação ainda, porque aí você ainda tem o trafar favorito, né? Está gostando daquele trafar. Então, qual que é a questão? Primeiro, ter essa aceitação. E depois a gente não elimina esses traços da gente. A gente vai trabalhando esses traços e vai diminuindo e qualificando essa manifestação. É. Até uma hora que a gente vai ficar na parte positiva desses traços. Né? Então, a teimosia, eu vou ficar com a determinação. Né? E o orgulho ficar com brio. Sim. A pessoa tem brio, né? Então, a pessoa orgulhosa, não no sentido. Autoestima. Não no sentido negativo, mas no sentido positivo. Né? No sentido positivo. Então, essa tranquilidade é isso que a gente fica. E esse trafar, às vezes, cansa muito a gente. Porque o orgulho também é uma coisa que tira. Defender o orgulho tira muita energia. Então, quando você começa a assumir, você já esvazia esse processo. E depois você vai se recompondo diante disso. Parabéns, Ana Flávia. Obrigada. Ana Flávia foi minha professora, agora no Conscienciograma Sem Drama. Ah, muito bom. Você pode me explicar um pouquinho o que é isso, psico? Vou até dividir a palavra para ver se eu falo direito. Psico, somático, filia. O que é isso? Psico, somático, filia, tem que página? Página 51. Filologia. Filiologia. Na filiologia, na página 51, não é isso? 51. A psicossomaticofilia. Aqui, a colocação daqui é assim, a pessoa está muito apegada ao processo do psicossoma. Entendeu? É o gostar de priorizar, assim. Aqui eu coloquei esse processo aqui no sentido negativo, tá? Porque também não significa que você não vá, que você vai pegar suas emoções e descartar essas emoções para lá, né? É assumir as emoções que tem e trabalhar essas emoções. Mas não achar que isso é predominante e que isso deve predominar na nossa manifestação. Hoje a gente vê a nossa sociedade, acha lindo, né? Então, assim, a pessoa teve algum problema, aí morre de chorar, e aí tem todo aquele. E acha lindo, né? Então, se a pessoa dessomou alguém, se a pessoa não chorar muito, é porque não gostava da pessoa. Então, tem uns equívocos aí em relação ao processo emocional que eu acho que vale a pena observar e mudar, né? Se a pessoa conseguir mudar esse padrão, eu acho que é positivo. A teima, ela tem um processo muito emocional. Ela tem um predomínio emocional, no meu entendimento. Então, se a pessoa está apegada a essas emoções, ela fica apegada à teima. Sindromologia, página 51, final da segunda linha. A síndrome da dispersão. Poderia expandir? Sim, a síndrome da dispersão consciencial, ela está nesse processo do loco externo. Daquilo quando a pessoa, ela acaba se deixando de fazer aquilo que é prioritário, porque ela fixou em alguma coisa que não é prioritária. O perfeccionista faz muito isso. Né? O teimoso tem muito do perfeccionismo, né? Perfeição tem muito a ver com teimosia também. Então ele fixa numa coisa que não é prioritária. Então ele dispersa, ele pode dispersar isso das metas dele, dispersar de uma série de coisas, de uma determinada atividade, ele se fixou em alguma coisa que não é prioritário, né? Então ele tem uma fixação aí que leva à dispersão. Argumentologia, página 53, trafais. Autodisponibilidade assistencial. Poderia explicar? Sim. A autodisponibilidade assistencial, ela ajuda muito. Isso é uma coisa muito legal, que também pode ser uma técnica para a pessoa sair da teimosia. Como que ela pode ajudar? Porque quando a gente tem disponibilidade assistencial, gente, a gente vai ajudar o outro naquilo que o outro precisa. E não impor a ajuda naquilo que a gente acha que o outro tem que ter. Então você fala, não, eu vou assistir o outro, eu vou dar isso para ele, que é isso que ele está precisando. Peraí, não é assim.
Então, o que você precisa desenvolver? Essa autodisponibilidade, essa abertura para você assistir o outro naquilo que ele precisa. Naquilo que é atares, sabe? Fazer atares que precisa. Às vezes precisa fazer taconte de fazer atares, mas olha, vamos disponibilizar. Essa disponibilidade assistencial, ela tem a ver com o abertismo, né? Uma pessoa que às vezes a pessoa que está lá na teimosia não tem, falta para ela isso. Se ela começar a desenvolver essa disponibilidade, ela tende a sair da teimosia, porque ela põe o foco na assistência, naquilo que o outro precisa. E a última aqui, laboratoriologia, página 50, o laboratório da auto-organização. Poderia relacionar com o tema do verbete? O laboratório da auto-organização é que assim, a gente tem um processo de... quanto mais organizado, quanto mais você tiver... Que aí eu estou colocando a auto-organização enquanto processo positivo para ajudar a clarear as informações. Então, se você tem uma organização ideativa positiva, você tende a ter um nível de abertismo maior. A pessoa, quando é teimosa, ela tem uma confusão de ideias também. Aquilo está meio monobloco, né? Então, quando ela começa a ter clareza, organizar melhor, colocar o psicossoma no lugar do psicossoma, onde tem que ficar, aumentar o soma, não confundir tudo como se fosse embolar todo esse processo, isso ajuda muito. Né? Então, esse processo de auto-organização, eu não vejo como a auto-organização não ajudar. Né? Então, eu vejo que a auto-organização, e se você for ampliando isso, com uma aumentando a sua cosmovisão, sabe? Usar a organização para ampliar o processo ideativo, para flexibilizar o processo mental. Eu acho que isso é também um dos caminhos para sair da teimosia. Gente, então nós estamos chegando no final. Queremos agradecer a Ana Flávia, aos tertulianos, aos teletertulianos pelas perguntas. A gente passa os nossos comerciais e até amanhã. Boa tarde. As pontuações da tertulia de hoje são 23 assinaturas no livro de presença, 17 perguntas presenciais e 21 perguntas online. Para hoje temos dois recados. Dalva, curso Fórum da TENEPES, e Maria, Conscienciograma Sem Drama. Boa tarde a todos. Pessoal, nos próximos dias, 18 a 20 de dezembro, teremos o 11º Fórum da TENEPES e o 8º Encontro Internacional de Tenepsistas, com o tema Teática Tenepsológica. Venham enriquecer e aprofundar os debates com as suas ideias. E também tem mais uma novidade. Se você não teve tempo de agendar esse compromisso, não vai dar tempo de vir para a Foz. Teremos também esse fórum em EAD, no valor de R$ 180,00, que você vai poder parcelar até em 3 vezes. Então, entre em contato com a recepção do CAEC, 45, nosso código de área, 3525-2652, faça sua inscrição e não perca, porque vai ser muito importante a sua experiência também. Obrigada. Boa tarde a todos. A Conscius convida você, teletertuliano, moradores de Foz, do Brasil e de outros países, ao Conscienciograma Sem Drama. Hoje, o verbete apresentado pela professora Ana Flávia é uma das professoras da equipe de 4 professores do Conscienciograma Sem Drama. Como a gente viu hoje, a importância desta identificação de traços. Isso é o que nos favorece o Conscienciograma. Ele favorece também o autoconhecimento através da autopesquisa, pela análise e pelo preenchimento de 2.000 perguntas, todas relativas à consciência. Esse curso, ele ocorre aos domingos, de 19 às 21 horas, elaborado juntamente com 4 professores que nos auxiliam na resposta dessas 2.000 perguntas. Tem a duração de 6 meses, iniciou no dia 29 de novembro e neste domingo, no dia 6 de dezembro, a aula é gratuita. Você pode acessar o site da Conscius, que é www.conscius.org.br, e assistir a primeira aula, já com a primeira folha respondendo do Conscienciograma. E pode também acessar ao telefone 45-2102-1460,
de 14 às 19 horas para entrar em contato conosco. A partir da próxima semana, somente estarão assistindo a aula online os que fizerem a inscrição. Obrigado a todos, uma boa tarde e sejam bem-vindos ao Conscienciograma Sem Drama. Para amanhã, teremos o verbete Lexicografia, na especialidade Mental Somatologia, do verbetógrafo Pedro Fernandes. Boa tarde.